Drake! O que foi? Onde está o buraco da porta? Está ali mesmo, estás a ver? Eu desenhei com o marcador. Era suposto teres cortado o buraco com a serra. E é o que eu vou fazer. A sério? Sim! Então vai buscar a serra elétrica. Ok, já vou. Já percebi o problema. Ai, percebeste?